e de empresas também, né? A gente analisa, obviamente, o cenário todo, mas hoje a gente teve a notícia de que Nubank vai deixar de ser listado aqui no Brasil. Obviamente, não vou te perguntar exatamente sobre a empresa, sobre o papel, mas justamente sobre o cenário que a gente tem conversado bastante, o cenário das fintechs, né? Ultimamente, se falava bastante sobre o crescimento desse tipo de negócio, a expansão, né, desse tipo de negócio. Inclusive, quando foi listado, o Nubank valia tanto quanto um Itaú, um Bradesco, um Banco do Brasil, grandes instituições, instituições de décadas aí de negócios no Brasil. E agora a gente vê uma dificuldade, principalmente por conta do cenário econômico. Como que você vê essas reprecificações, né, de cenário para fintech, para bancos tradicionais? Eles estão encontrando mais dificuldades e aí sim começa a acontecer esse tipo de movimentação. Como que você avalia, né, essa questão de fintechs versus bancões, a perenidade também do negócio que a gente tem visto? Perfeito. Quando a gente está falando de uma fintech, ela já tem ali a questão tech, que é a tecnologia. Tá? Então, é um tipo de empresa que ela, a gente chama de uma empresa de crescimento e, de certa forma, ela fica muito sensível a esse cenário que a gente tem visto de aumento de juros, principalmente falando de economias avançadas. Né? Então, o dinheiro ficando mais caro. Tá? Então, isso, para essas empresas, acaba ficando um cenário negativo, tá? Quando a gente observa o aumento de juros. Tá? Quando a gente coloca o cenário, já falando de bancos, dessas empresas mais consolidadas, o macro ele pode explicar da seguinte forma. Né? Num cenário que a gente tem um crescimento menor da economia, tá? Ou uma estagnação da economia, e um aumento, por exemplo, ali de inadimplentes. Né? Então, a gente começa a ver o desemprego aumentando, né? A inflação muito alta, e isso acaba aumentando a inadimplência, e isso é ruim para os bancos. Não é o cenário que a gente tem hoje. Então, é interessante você trazer essa informação, porque no início do ano, o mercado tinha ali que o crescimento do Brasil não ia chegar a 1%. Hoje nós já estamos estimando um crescimento de 3%, o mercado de trabalho melhorando e o processo de desinflação se consolidando. Tá? Então, consequentemente, a chance de inadimplência ou de aumento de inadimplência ela é baixa. Então, isso é bom para os bancos e isso também pode ser bom também para as fintechs. Só que, diferente dos bancos, as fintechs enfrentam esse cenário aí de escalada de juros e isso é ruim aí para o investimento, para essa empresa que é uma empresa de crescimento, né, e que precisa aí de um dinheiro que a gente fala mais barato, enfim, para continuar aí, enfim, crescendo. Né? Então, é isso que elas enfrentam hoje nesse cenário macroeconômico, não só doméstico, mas também um cenário mundial. Mas se olhar para o outro lado, como você falou, né, o ambiente está interessante no doméstico, né, embora o juro esteja elevado, mas o desemprego caindo, crescimento e tal, seria um ambiente favorável para a fintech e até mesmo para os grandes bancos. Né? Poderia ser, de repente, um setor importante para o investidor, de repente, até se posicionar nesse cenário todo, já que o ambiente aqui doméstico está interessante? Bom, eu acredito que o mercado pode já ter precificado isso, né? Falando aí de grandes bancos e as fintechs, eu acredito que o que pode pesar um pouco mais é a questão dos juros. Então, falando de Brasil, por exemplo, a gente tem uma expectativa de juros que se mantenha nesse patamar elevado por mais tempo. E eu acredito que vai acontecer a mesma coisa nos Estados Unidos, ou seja, juros elevados, porém sendo mantidos por mais tempo, ou seja, a gente ainda vai demorar para ouvir quando começa o corte de juros. E esse cenário, tá, pode ser ruim. Aqui mesmo, a gente, né, vendo no escritório, conversando com o pessoal de renda variável, e hoje a gente começa a observar, por exemplo, empresas de setor cíclico, como você bem trouxe, a economia brasileira, né, mostra aí um fôlego, uma resiliência, tá falando aí de crescimento, e a gente começa a olhar algumas empresas cíclicas, por exemplo, do setor de varejo. Porém, ainda
classificando aquelas empresas, enfim, um pouco mais ali com qualidade em seus fundamentos, tá, em relação a outras empresas de varejo. Então, a gente já começou a olhar, tá, essas empresas aí de cíclicas que a gente fala, ou seja, a economia vai bem, elas também tendem a performar melhor.